Salve microempreendedores, sejam bem-vindos ao canal do MEI. E hoje eu tô aqui, galera, para falar de um assunto extremamente sério, extremamente urgente, que são as eleições de 2022. No próximo domingo, a gente vai ficar sabendo quem são os deputados e senadores eleitos. E o que mais me preocupa nessa situação, além, né, de muitas outras coisas, é que o PLP 108/2021, que é um projeto de lei complementar, né, que visa aumentar o nosso limite anual de faturamento dos atuais R$ 81 para R$ 144 mil, infelizmente não foi votado e, a que tudo indica, não será antes das eleições, né, que vão acontecer no próximo domingo. Esse fator, gente, contribui muito para que a gente perca o pouco poder de cobrança que temos, mas ainda há uma luz no fim do túnel. Ainda existe uma esperança de que esse projeto seja aprovado ainda em 2022 e, para que isso aconteça, eu preciso da sua colaboração, eu preciso que você me ajude a divulgar esse vídeo aqui com simples e pequenos gestos. O primeiro dele é assistindo esse vídeo aqui até o final, porque quando você faz isso, o YouTube entende que esse conteúdo aqui é relevante e assim ele o divulga com mais frequência. O segundo ponto é você deixar um like clicando nesse joinha que tem aqui embaixo. E se ainda não se inscreveu no nosso canal, faz isso e ativa as notificações clicando aí no sininho. E por último, que você pegue esse vídeo aqui e compartilhe ele no máximo de redes sociais possíveis, pessoal. Coloca lá no grupo dos amigos, da família no WhatsApp, compartilha em todo local possível e fala para as pessoas que a aprovação desse PLP 108/2021, ela não é só importante para nós microempreendedores individuais, e sim para todo cidadão brasileiro. E ainda aqui nesse vídeo você vai entender o porquê disso. Então fica comigo até o final e desde já agradeço aí pela sua contribuição. O nosso canal está acompanhando esse projeto de lei desde o ano passado, já criamos um abaixo-assinado virtual, trouxemos vários vídeos explicando qual o papel de cobrança do microempreendedor individual e também trouxemos para uma live um dos deputados relatores do PLP, que na ocasião, né, se demonstrou extremamente otimista, né, relatando que o projeto seria aprovado e para valer ainda em 2022, já sabendo, né, que isso está fora de cogitação. Mas quem se lembra, né, quem participou da live, deve recordar aí que o deputado deixou um número de telefone para que a gente entrasse em contato, para que a gente cobrasse uma posição dele, e eu estou deixando ele aqui na descrição e também aí na tela. E esse é um dos seus primeiros papéis, que é cobrar do deputado, né? Ele estava bastante empenhado, bastante otimista, né, para que isso fosse aprovado ainda esse ano. Já sabemos que a possibilidade de valer em 2022 está fora de cogitação, mas, como eu disse para vocês, ainda temos uma esperança. E essa esperança está depositada em vocês, pessoal. E é claro, aqui nesse canal, que não vai medir esforços para que isso aconteça. Então, vamos cobrar aí do deputado. Vou deixar o telefone, eu já fiz o meu papel, já entrei em contato com ele e também com o assessor. E se a gente obtiver uma resposta, vocês verão ela ainda aqui nesse vídeo. Vale lembrar, né, que ele está sendo gravado no dia 20/9 e até o fechamento da edição, se a gente conseguir um parecer do deputado, a gente vai postar ainda aqui nesse vídeo. Portanto, assista até o final. O PLP 108, gente, ele está avançando, não como deveria, né, mas a nível de Brasil, onde as coisas mais importantes sempre ficam para trás, ele está tendo um avanço aí até bastante significativo. No último mês, foi aprovado na CCJ, né, que é a Comissão de Constituição e Justiça, uma das mais importantes lá dentro da Câmara, e agora ele segue para votação em plenário. Segundo as informações, gente, que eu obtive, isso não vai acontecer antes das eleições. É quase que impossível, mas a gente precisa cobrar, a gente precisa fazer o nosso papel, e agora mais do que nunca, porque, segundo o pouco que eu entendo, esse projeto de lei, gente, ele vai voltar para o Senado. Eu vou explicar rapidinho qual que é o simples papel de cobrança que você deve realizar e também propor uma ação diferente, pessoal.
para que a gente consiga fazer esse projeto ser aprovado ainda esse ano e ter validade a partir de 2023, porque isso também parece ser um sonho distante. Só que antes, deixa eu só explicar aqui rapidão, né, como que funciona um projeto de lei. Esse, né, que a gente está falando dele aqui, ele foi criado lá no Senado Federal, de lá, como de costume, né, veio para a Câmara dos Deputados, onde passou, né, foi aprovado por várias comissões, uma delas, né, a CCJ, que eu acabei de citar para vocês, e agora o próximo passo, gente, seria a votação em plenário e depois a sanção presidencial. Mas, como eu disse, né, infelizmente, por ter havido uma alteração ali no texto inicial, onde lá no Senado, né, eles criaram ali a proposta, né, de ser aumentado o limite para 130 mil, chegando na Câmara, eles ampliaram para 144 mil. Então, como houve mudanças, até onde eu entendo, nesse projeto volta para o Senado, ao invés de ir para as mãos do Jair Bolsonaro. E nós precisamos, gente, fazer com que isso aconteça, né, com que toda essa tramitação, né, a aprovação, né, a votação, primeiramente, na Câmara, que deve acontecer, essa sim deve acontecer ainda esse ano de 2022, e depois que ele voltar para o Senado, a gente precisa fazer com que seja votado lá imediatamente, volte para as mãos do presidente, volte não, né, passe para as mãos do presidente e seja, enfim, sancionado para começar a valer a partir de 2023, porque se isso não acontecer esse ano, podemos dar adeus, é o fim, porque o simples fato, né, da troca de cadeiras lá no Senado Federal, gente, já vai contribuir demais para um atraso. E a gente não vai ter esse projeto aprovado nunca. Pode escrever isso que eu estou falando. Então, meus caros, o nosso papel é cobrar, cobrar e cobrar ainda mais um pouco. E nós temos uma oportunidade nessa última semana de campanha, que seria um contato direto com os deputados e senadores. É você chegar ali para o cara e falar: olha, eu preciso que o PLP 108 seja aprovado ainda esse ano, porque ele não vai ser bom apenas para nós microempreendedores individuais, ele vai ser bom para toda a população brasileira. Quando a gente trouxe o deputado Marco Bertaioli, pessoal, lá na nossa live, ele falou uma coisa que eu achei extremamente bacana, que foi a seguinte comparação. O PLP 108, além de garantir o aumento no limite de faturamento do MEI, ele também vai dar oportunidade para que a gente possa contratar até 2 funcionários. Sabendo, né, que hoje existe mais de 13 milhões de microempreendedores individuais, se pelo menos 1% deles optar por contratar mais um funcionário, a gente já vai ter a geração de 1 milhão e 300 mil novos empregos, gente. Então, converse com a sua família, converse com seus amigos, fala para todo mundo, gente, a importância que esse PLP tem aí para todos nós, cidadãos brasileiros. E vamos cobrar, vamos enviar e-mail, vamos ligar, vamos comparecer diretamente aí no comitê, né, comitê de campanha do candidato, vamos diretamente, né, lá no gabinete daqueles que já estão ocupando, né, um cargo, e vamos falar para eles, gente, da importância que isso tem. Vamos cobrar uma posição, vamos perguntar qual que é a opinião dele a respeito, o que que você precisa fazer, se você pode estar, né, cobrando dele após as eleições, né, se você pode ter um contato, pega o número de telefone dele, do assessor dele, mas cobre, exija e faça de tudo possível para convencer ele que isso é importante e precisa ser aprovado ainda esse ano, sob pena de você nunca mais confiar ou votar nessa pessoa. E como eu falei para vocês, eu estou aqui ao inteiro dispor e tenho uma proposta diferente para a gente tentar fazer esse negócio ser aprovado na marra. Mas antes, galera, deixa eu dar um recado aqui que é super, mega, ultra rápido. Prometo não tomar o tempo de vocês aqui no vídeo. Na semana passada, né, eu falei para vocês que a gente vai começar a oferecer um serviço de consultoria exclusiva ao MEI por apenas R$ 29,90 por mês. E as vagas, gente, serão limitadas.
e estão quase acabando. Se você tiver interesse e se ainda der tempo, né, clica no primeiro link que eu estou deixando aqui na descrição e entre em contato comigo o mais rápido possível. Ao clicar no link, você vai ser redirecionado lá para a página de contatos do nosso site, vai preencher um formuláriozinho, colocando apenas o seu nome completo e falando que deseja participar do nosso serviço de consultoria exclusiva. Beleza? Faz isso mais rápido, a gente vai ficar com o seu e-mail, né? E quando a gente começar a oferecer o serviço, você vai ser notificado. Beleza? Então agora vamos dar seguimento aqui na minha proposta de uma ação diferente, né, que pode fazer muita diferença. A minha proposta é bem simples, mas infelizmente, né, extremamente complexa. Eu me comprometo, galera, a organizar uma manifestação presencial em Brasília ou em São Paulo. Vou deixar isso a critério de vocês. Escolham aí qual cidade que vocês acham melhor para a gente estar organizando, né, uma manifestação presencial. Eu garanto que não medirei esforços, né, para fazer com que ela aconteça e, inclusive, posso disponibilizar alguns recursos financeiros para isso. Então, quem desejar participar dessa manifestação, desce aqui embaixo agora e escreve "eu topo participar" e coloca, né, São Paulo ou Brasília. Se a gente tiver aí pelo menos 1000 pessoas empenhadas em participar dessa manifestação, é claro que ela, se Deus quiser, vai acontecer e eu tenho certeza que vai fazer muita diferença na hora dos deputados e senadores, né, avaliarem se esse projeto precisa ou não ser aprovado ainda esse ano. Não esquece, gente, que ao longo da história, praticamente quase todas as conquistas só aconteceram porque havia pessoas empenhadas, havia pessoas que sacrificaram ali o seu tempo, que disponibilizaram ele para estar lutando e conseguindo melhorias para a sua classe trabalhista. E esse canal aqui, ele é um instrumento. A gente é quase 300 mil microempreendedores individuais unidos em um só lugar, gente. Pode acreditar que a gente tem poder e, se a gente souber usar ele, nós vamos conseguir sim fazer com que esse projeto seja aprovado ainda esse ano, se Deus quiser. E agora eu vou abrir um espaço de tempo aqui, né, para que até o fechamento da edição desse vídeo, se conseguimos contato com o deputado Marco Bertaioli, né, que se demonstrou ali bastante otimista, né, que deu um apoio inicialmente ali para que esse projeto fosse aprovado, a gente vai abrir um espaço aqui para ouvir ele, né, caso tenhamos conseguido, né, um contato até o fechamento da edição do vídeo. Então, fica aí agora com o parecer do deputado. Então, é isso aí, meus queridos amigos e amigas. Com ou sem o apoio, a gente vai lutar. Eu espero, né, que você participe das manifestações, que você deixe seu comentário também. Faça aquilo tudo que eu pedi, né? Compartilhe o vídeo, deixe seu like e também se inscreve aqui nesse canal, porque a gente posta vídeo novo toda segunda, sexta-feira, trazemos muitas informações, notícias e, é claro, tutoriais para você não depender nunca de contadores e conseguir aí cuidar de todas as obrigações e responsabilidades da sua MEI. Beleza? E agora, para finalizar, né, acho que só faltou mesmo contar para vocês quem que são os meus candidatos, né? Quem que serão aquelas pessoas que eu vou votar no próximo domingo. E para não aborrecer ninguém, pessoal, eu não vou contar para vocês em quem eu vou votar, e sim em quem eu não vou votar. E é o seguinte, eu não voto em candidato, gente, que tenha um mínimo de corrupção envolvida em sua vida, por menor que ela seja, e ainda que ele não tenha sido condenado pela justiça, eu não voto nesse tipo de candidato. Primeiro, porque eu não nasci ontem. Segundo, gente, porque para quem sabe ler, um pingo é letra e o pior cego é aquele que não quer enxergar. Eu também não voto em candidato que não cumpre suas promessas de campanha, que prega imoralidade, que não respeita a dor das pessoas, que usa o dinheiro do fundão eleitoral para fazer a campanha política dele, ou seja,
tira dinheiro aqui do meu bolso, né, que sou um pagador de imposto, para fazer campanha política. Dinheiro que deveria estar indo para a educação, para a saúde e para a segurança. E esses camaradas aí usam 5, não sei quantos bilhões de reais desse dinheiro para fazer propaganda política. Então eu não voto nesse tipo de pessoas também. Resumindo, esse ano eu não voto em ninguém, pessoal. Vou anular meu voto para governador, deputado estadual, federal, senador e principalmente presidente. No segundo turno, nem intenção de comparecer lá eu não tenho. E talvez, né, possa aparecer alguém aí que vai me chamar de isentão, né, que vai me xingar, mas o isentão aqui, galera, vai botar a cabeça no travesseiro e dormir sono solto. Porque quando esse país aqui estiver afundando na merda, as minhas mãos vão estar limpas. Então, é esse o meu posicionamento político. Espero que vocês respeitem assim, como eu respeito de vocês. E no mais, me despeço por aqui. Fiquem com Deus e vote consciente.